Bom dia, gente! Hoje vamos de passeio. Tá fazendo solzinho bom? Assim que eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Mas a primeira parada é aqui, ó, nessa fogueira bem pequenininha que vocês vão ver agora. Aqui atrás, deixa eu mostrar. Olha só o Henrique ali embaixo. E agora, ó, vamos ver os meninos, olha. E olha só o tamanho da fogueira. Olha só, tá passando um carro aí. E olha o tamanho da casa e o tamanho da fogueira. Deixa eu mostrar ela um pouquinho mais de perto. Olha o tamanho dos troncos. Isso aqui, quando colocarem fogo... Olha, olha. Fica aí do lado, Hugo. É gigante. Es como yo de antes. Sim, a gente vai de passeio com a Vicky mais um dia, que ela adora passear com os meninos. E os meninos adoram levar ela de passeio. Olha só. Meu Jesus. Pronto, aí dia 24, na noite de Natal, eles colocam fogo nela. E dura mais ou menos uns 2 dias. Um dia, 24 horas queimando. ¿Por qué siempre? ¿Por qué hace eso? Una cosa. Si no está... Para... Lo único que se escucha, ¿no? El tolón, tolón. As ovelhas comendo. Vamos, Vicky, vamos. Hace eso porque quiere pasear. Claro. Ya, porque como me encanta pasear. Oh, qué verde, qué guapo. Siempre pasea con nosotros. Mira, mira las coles. Tem uma hortazinha pequenininha aqui. E o brócolis. Sim, um monte de laranjas aqui. Hola, qué guapo. Serão buenas essas, Hugo? No sé. Ai, que lindo. Mas tem umas que são amargas, por isso o pessoal não recolhe elas. Mas olha essa horta pequenininha ali. Tem umas brócolis aqui lindas, ó. E couve-flor. E as ovelhas aí. A única coisa que dá pra escutar aqui, tem dia, ou de manhãzinha quando a gente acorda, é esse barulhinho do chocalho das ovelhas. Nós vamos andar, vamos pelo campo agora. Vamos sair aqui da cidade e tem um caminho que é bem bonito. Mas essas laranjas chegam a dar pena. Elas caem no chão. Mas não, o pessoal não recolhe por isso, porque elas são amargas. Olha só como a gente tem que ir para aguentar, porque não tá fazendo muito frio não, mas o vento tá muito forte. Aí bate na orelha, depois dá dor de ouvido. E no nariz faz que a gente fique gripado depois, né? Mas enfim, vamos andar um pouquinho para ver se esquenta.
estamos a só 5 km de Portugal e da cidadezinha que tá aí, né, que se chama Serilho, a 400 metros. Mas por aqui a gente não pode cruzar Portugal andando, porque o rio tá aqui atrás. No, es venenoso No, esse. esto es una manita, ¿eh? Oh, Esto es una manita, cuidado. olha só que lindo a gente viu. Son peligrosos. Pera, Vicky. Como é que se diz? La manita. Uma manita que é um tipo de... Como é que se diz? Um tipo de... Son guantes. Como se chama? Los bullets. Rubellón. Não, um tipo de cogumelo, mas esse daqui é venenoso. Olha só que lindo, mas esse é venenoso. Esse não pode comer não. Tem um monte aqui. Aí um montão, mira esse. Pero esse de aqui tampouco é, hein? ¡Otro! Mira, outro de outro tipo. Mas esse daqui eu acho que nem é comestível. ¡Otro! Que pena. Não los toques, hein, Hugo? No toques. Tem um monte de cogumelo por aqui, nesse terreno. Mas eu acho que a maioria não se pode comer, não. Es otro de eso. Ah, mira. É outro, mira. É outro, mas esse também não pode comer, não. Olha só. Hay un montón. Mira aquí. Mira esos marrones. Mira, chicos. Brillan. Sí. Algunos marrones sí. Cuidado, Vicky. Algunos marrones sí que sufren. Mira, otro aquí. Los roballones son marrones. Mamá! Este es tipo de ese. Sim, é o mesmo tipo do outro, Vicky. Sí. É, ali tá o caminho principal. A gente pegou um atalho aqui por outro caminho. Tá cheio de setas, de cogumelos. Vicky, ¿has visto cómo la he soltado? Não vi não, Hugo. E La tenía así, después la he soltado y se ha ido acá. o Ike escorregou o bichinho. Ó, meteu o pé na lama e a bunda. Mas não tem problema não. Já limpei a mão dele. Olha a calça como ficou. A mão dele tá limpinha e digo, vamos embora andar aí, que não tem problema não. Caiu, limpou, tá novo. O bom é que não se machucou, né? Pois vamos embora caminhar. E aqui pelo menos faz um pouquinho menos de vento, ó. Pra vocês verem que em qualquer lugar tem cogumelo, aqui detrás tem um. Deixa eu mostrar. Mira aí, Iker, vem lá ver esse. Esse daqui parece mais comestível, hein? Mas como a gente não conhece, a gente não recolhe nenhuma. Ai, Vicky! Não me tires! Vem, Vicky! A Vicky não para, cachorrinha. Não para! Ela adora passear. É pequena, igual o menino. Vem, Iker. Dá a mão. Dá-me a mão, vai. Ele tá com medo de cair de novo. Pronto. Mas eu disse a ele que não tem problema, é só barro. Limpa a mão e pronto. Olha só que lindo. Aqui dá pra ver... ¿Sabes el ¿Qué? podrido Sim, del pueblo? sim. Pues se ha caído. Del pueblo? De Sí, onde? de la casa del pueblo. Papá, Aí, ó. ¿sabes el árbol podrido? Dá pra ver o rio já. O rio Pues se ha caído. Tajo. ¿Qué árbol seco? Rio Tajo. Que tá entre Espanha desse lado aqui, ó. E Portugal ali do outro lado. Outro tipo, e que encontrou. Outro tipo de cogumelo. Esse daqui, se eu não me engano, o pessoal chama ele de boletos. Mas eu não sei, a gente não conhece não, se é comestível ou não. Tem uma descidinha aqui boa. No, mira, mamá, mira, ya verás. Vá. Cuidado aquí con la hierba. Ella se va. Olha só esses daqui. São muito bonitos, né? Mas são venenosos. Esse daqui, minha filha, comeu adeus. Mas o caminho tá cheio, cheio, cheio. E que fica doidinho me mostrando. Mas vamos continuar, vai.
Pero quando é mais luz, não? A ver, Iker. Faz assim. Ah, o Iker. Caiu um dente dele, o primeiro dente de leite. ¿Cuál número era? O número 1. Y el mío me han quitado uno. E o Hugo teve que ir no dentista para ele arrancar o dente. Espera, Hugo. De leite porque não queria cair. Esse daí. Um queixar. Diz outra vez. Hola, gente. Onde estamos, Iker? En Quinto Pino. Aonde? En un restaurante. Aonde? A un restaurante. Mas como é o nome dessa cidade? Tu sabe, Hugo? No me recuerdo. Nisha. Nissa. Nisha. E agora a gente vai comer. Esse restaurante é muito bom. Hein, Kari? Sí. Te está cayendo el gorro. A comida é muito boa e é muito barato aqui. Depois eu mostro um pouquinho a cidade Y ponen mucha pra comida. vocês. E vem muita quantidade de comida. Dile que yo O como. Hugo já tá comendo. Yo quiero. Obrigado. Yo quiero. Ponerse aquí, chicos. Depois eu mostro um pouquinho mais pra vocês. E tem uma sobremesa que é uma delícia aqui. Acabo de comer una espinaca. Está muito boa. Tú sabes que la espinaca tiene mucho... Temos, tiene la espinaca? temos aqui, tem zinco, hierro, cálcio, tem um montão. Temos aqui o Iker comendo a sopa de espinafre, que tá uma delícia. E ele dizia que ele não queria comer. Aí quando provou ela, tá adorando. Está más buena que regalo. Sim, sim, está de muito boa. verdad. É verdade, pronto. Sim, sim. No, es que la he probado y digo, qué cosa más buena. Sim. Ele... Tá vendo? Ele adorou. Aí a gente pediu outra aqui, ó. Pra dividir, porque a gente já tinha pedido outras comidas. Mas é uma delícia e sopa daqui, dessa parte de Portugal, do Alentejo. Não sei se é de todo do norte, mas daqui é uma delícia. Coloca mais pra lá, Hugo. No, Hugo, come. Qué cosa más Está buena. delicioso. Muy, Claro. Y que muy buena. Vamos. Y más natural que esto. É como um creme de batata, eu acho que tem... Pronto. ¿Qué? Nada. Eu que não vou falar, só vou gravar. Las tres que has. El arroz le han puesto limón. Pues yo no como. El tuyo que é, Hugo? Segredo. Secreto. Secreto. Toma. Vamos a la vida. Tua sobremesa é do que, Hugo? De galleta. De quê? De bolacha? E a tua aí, que? Morango. É de morango. E que mais? Morango e que mais? Chocolate. Chocolate, sim. Tá bom o morango? E o teu, Hugo? ¿Y qué es el tuyo? Como é que tá? Obrigada. E a gente vai tomar cafezinho, porque a comida tinha tanta comida, mas tanta comida que sobrou. Vamos levar pra casa. E olha que a gente pediu pouco, hein, Hugo? Mas a sopa e o arroz daqui é uma delícia. Agora quando a gente sair, eu mostro a parte da frente. Hoje tem uma nebla que Jesus na causa. Mira las telarañas, siguiente. Mira. Mira. Estas Tem son telarañas. Tem umas teias de aranhas aqui, ó. E estão cheias de água, ó. Mira, mira. Vamos, va. Mira. Cadê o Hugo? Jen. Ué, mira essa, Cari.
cheia de água, da umidade que tem. Nem as aranhas escapam. Mira.